Começou? Oi, pessoal, boa tarde. Estamos aqui em São Paulo, cidade em estado caótico, tudo parado, ninguém consegue se movimentar para lado nenhum. O rio Tietê e o rio Pinheiros, que são os dois grandes rios da cidade, transbordaram completamente, né? Isso causou uma inundação gigante na cidade, porque os rios, eles todos correm para o Tietê e para o Pinheiros, inclusive o Tamanduateí, que é o terceiro maior rio da cidade de São Paulo. E isso fez com que a gente tivesse aqui os trens da cidade parado, porque a linha de trem, eu vou abrir aqui para vocês poderem falar com a gente, né? Quero ver se eu consigo aqui abrir aqui essa para compartilhar, para falar com vocês. E os rios, as linhas de trem aqui, elas são paralelas aos rios, né? A linha que vem Antiga Santos Jundiaí e também a linha. Agora sim. Isso. Então, tá aqui, já quero cumprimentar aí o pessoal que está assistindo, né? E que tá, por favor, digam aí de que cidade vocês estão falando para a gente poder aqui também trocar nossas ideias. Pois bem, gente, a cidade está esse caos e eu quero dizer a vocês, isso aqui é basicamente responsabilidade do governo tucano. Os tucanos governam o estado de São Paulo desde 1995. Quando em 1994 foi eleito Mário Covas, e eles, com Mário Covas, com Geraldo Alckmin, com José Serra e agora com Dória, eles se alternando nesses governos, eles trataram de não fazer absolutamente nenhum cuidado com a questão das enchentes em São Paulo, certo? O DAEE, Departamento de Água e Energia Elétrica, que agora não é mais energia elétrica, né? O DAEE é uma autarquia estadual responsável pelo que se chama macrodrenagem, né? Macrodrenagem quer dizer o seguinte: os grandes rios que atravessam a região metropolitana e mais os rios que fazem divisa entre municípios, como por exemplo o rio Pirajussara, que é a divisa entre a cidade de São Paulo, as cidades de Taboão da Serra, Embu das Artes. Né, faz essa divisa. Então é um rio que não é nem da cidade de São Paulo, nem da cidade de Taboão, é um rio que é administrado, vamos dizer assim, a palavra não é bem essa, mas que é administrado pelo DAEE. Pois é, esse DAEE, gente, é uma verdadeira incompetência, né? Eles fazem uma gestão das águas que realmente leva todo ano esse caos. Eles não preparam, não previnem, não adotam políticas de absorção das águas, né? Nunca fizeram um trabalho de induzir a que os municípios da região metropolitana tenham políticas que levem a construções das moradias, de supermercados, de empresas com absorção da água no próprio terreno. Nunca fizeram uma política efetiva de arborização da região metropolitana. E o resultado é isso: as chuvas acontecem, como é natural, e essa chuva, ao invés dela ser paulatinamente absorvida e a água chegar de forma retardada aos grandes rios, ela chega violentamente, né? Vocês podem ver aí, mostra ali é um dos piscinões aí da cidade de São Paulo, da região metropolitana. Olha ali, cheio de lixo. Né, cheio de lixo do lado ali do rio Tietê, né, rio que transbordou em vários lugares. Ali, carga jogada, lixaiada, olha a situação que está aí nesse pedaço aí da cidade de São Paulo. O pessoal andando a pé no meio da água, com possibilidade até de pegar leptospirose. Então, gente, é uma situação degradante, é uma situação muito ruim para a cidade de São Paulo. Então, nós queríamos aqui dizer isso. Nós precisamos ter uma política ambiental para a cidade de São Paulo.
e para a região metropolitana de São Paulo. Porque aí não dá para dividir, não. O Bruno Covas e o João Dória quando era prefeito, gastaram muito menos dinheiro do que eles tinham no caixa para programas de prevenção enchente. Com isso, eles não fizeram canalização de vários córregos, eles não fizeram piscinões, eles não fizeram a limpeza do sistema de microdrenagem, que são aqueles dutos que vão por baixo da rua, que a água entra pelo bueiro, né? Eles não fizeram essa limpeza, e a gente vê muitos alagamentos na cidade em função dessa situação, da falta de cuidado da prefeitura. Mas existe um problema maior, que é a macrodrenagem. E aí a responsabilidade é do governo do estado, que, como eu disse, é tucano, certo? E os tucanos não investem, não se preocupam com o meio ambiente. Nós tivemos agora, nos últimos tempos, grandes problemas aqui ambientais, né? A falta d'água. São Paulo e a região metropolitana sofreram fortemente com a falta d'água, que eles deixaram a água dos reservatórios de água potável, essa água não foi cuidada e quando a gente viu não tinha mais água para beber, para tomar banho, para cozinhar. Depois tivemos esse outro incidente, que foi aquela nuvem de cinzas que veio da Amazônia e levou a uma noite, às 3 horas da tarde, aqui na cidade de São Paulo. E agora, essa enorme enchente, essa grande enchente, uma das maiores da história daqui da cidade de São Paulo e da região metropolitana. Portanto, nós precisamos é de fato ter um governo que se preocupe com a questão ambiental, certo? E essa questão ambiental não se resolve apenas com obras de piscinões, que é o que eles mais gostam de fazer, canalização de córrego e piscinões. Isso se resolve de outra forma, com arborização, com possibilidade de que a água possa penetrar no solo, com possibilidade de construção de novos parques, de novas áreas ajardinadas, onde a água possa ser absorvida pelo solo. É também necessário que haja uma preocupação com as áreas de risco. Vocês já viram, tem áreas aí, agora não está mostrando na televisão, mas tem áreas que desabaram na zona norte de São Paulo. Desabamentos muito feios, né? Por conta do quê? De ocupação de áreas de risco. E a prefeitura de São Paulo, o governo do estado, não tomam nenhuma medida. E mais do que isso, não fazem programas habitacionais suficientes para atender a população de baixa renda. E essa população precisa morar em algum lugar. E é por isso, então, que eu quero dizer a vocês, nós precisamos é mudar o governo, mudar esses governos por governos preocupados com a vida do povo, com as questões ambientais. Eu estou aqui com várias pessoas aqui acompanhando, o Marcos Vinícius lá de Brasília, certo? Tem aqui também o Alcides Souza, que também é aqui da cidade, dizendo temos alagamento em toda a cidade. O Juscelino Francisco, isso é um absurdo. Está aqui o Roberto Vilar de Sorocaba também acompanhando. A Sandra Secato, lá de Cachoeira de Itapemirim. Enfim, bastante gente acompanhando, compartilhando esse nosso vídeo. Num dia hoje terrível aqui para a cidade de São Paulo, né? Nós vamos aqui mais tarde fazer uma transmissão também com o vereador Antônio Donato, que é um vereador que acompanha essa questão dos investimentos. Ele vai estar chegando aqui mais tarde e nós vamos poder conversar com ele sobre essas questões, certo? Então, estamos indignados aqui, a cidade de São Paulo está indignada com essa situação calamitosa causada pelos governos tucanos, né, ao longo dos últimos 25 anos, prejudicando o povo da cidade de São Paulo. E, como eu disse, é um problema da chamada macrodrenagem. Olha ali, mostra ali, tá lá o Marginal Tietê, certo? Alagado, o pessoal com os carros parados, não tem como sair dali. Olha o rio como é que tá. Situação caótica, caótica. É uma coisa assim que realmente está nos levando aí a uma questão que nós vamos ter que fazer uma mudança completa
na questão do meio ambiente em São Paulo. São Paulo não pode continuar desse jeito. A cidade não pode continuar sendo asfaltada, sendo impermeabilizada como está sendo feito. Olha esses carros aí, todos parados ali, ilhados, não tem como sair e a água continua chegando porque, enfim, é água que vem de todos os cantos da cidade de São Paulo. Então, minha gente, nós queremos aqui deixar esse recado aqui ao povo de São Paulo. Vamos continuar batalhando aqui. Nós vamos ter eleição esse ano. Vamos fazer uma disputa mostrando soluções para a cidade de São Paulo. Mostrando outro caminho. O caminho de preservação do meio ambiente. E quando a gente fala meio ambiente, muita gente fala: ah, vocês só querem proteger o mico-leão-dourado. Não, nós queremos proteger o meio ambiente para o mico-leão-dourado, mas principalmente para os seres humanos, que são aqueles que estão sofrendo no dia de hoje, sem poder trabalhar, em contato com a água, numa situação calamitosa, correndo risco, muitos, de verem a sua casa desabar por conta das fortes chuvas que estão caindo. Então, minha gente, força, vamos lutar. Mais tarde nós vamos voltar de novo transmitindo com o vereador Antônio Donato. Obrigado.